Ator Cláudio Lins capota carro. Mas antes de continuarmos com a notícia, convido você a vir se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Assim, sempre que eu postar um novo vídeo, você é notificado em primeira mão. Cláudio Lins, filho do cantor Ivan Lins e da atriz Lucinha Lins, se envolveu em um acidente na madrugada de uma quarta-feira, dia 9 de janeiro de 2013, na zona sul do Rio de Janeiro. O carro em que Cláudio estava com a esposa, a empresária Alexandra, capotou duas vezes após colidir com um táxi num cruzamento em frente à Praça Santos Dumont. O incidente ocorreu por volta das 2 horas. Apesar da violência da batida, o casal e o taxista José Luiz da Costa, de 43 anos, sofreram apenas ferimentos leves e foram socorridos pelo Corpo de Bombeiros no local.